Março tá chegando aí e o meta tá bem assim. Pelo que a gente já tem de previsões vindo do servidor chinês para ser importado para o servidor global, a galera não está muito hypado, mas eu vou mostrar para vocês agora nesse vídeo como que tá os resultados das enquetes que eu fiz sobre o hype do nosso amigo Miro Divino, o hype do nosso amigo Shura Sapur, e também o Hype da futura novidade que vai chegar também no dias dia, Mitas de Virgem. Então sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do sei e então bora bater papo sobre esses três personagens que o Milo, eu acredito que ele já vai chegar já as suas peças semana que vem, o Asmita deve chegar nos duelos sagrados semana que vem, depois vai chegar aí no banner e o Shura né, se for Buff mesmo né, que eu ainda tenho minhas dúvidas. Puta. É algum momento, porque até hoje a gente tá esperando o buff da Tex, né? E até hoje a Tex não recebeu o seu buff, né? Que ela vai dar bônus aí quando for utilizada como possuidora na sua terceira skill. Então, beleza, já fizemos aí as apresentações, vamos aos resultados das enquetes, Começando aqui pelo Milo Divino, né? O que, que a galera achou do Milo Divino? Vamos até pegar uma calculadora aqui. Porque aqui, galera, hypada ou animada seria 5 e 4 estrelas, ok? Então o Milo já deu aí 19%. Um quinto aí, aproximadamente da comunidade. Tá achando aí o Milo interessante? Se a gente dividir isso daí Se não viu o vídeo, daria o que? Arredondando 5%? Então, um quarto da comunidade está hypada com o Milo. E cerca de 3 quartos da comunidade não está com boas expectativas para o milho divino, né? Representando aí, ó, a grande maioria achando que ele não vai ser alterado no meta, né? E eu concordo que eu acho que o mil ele ficou um, dois estrelas assim de upgrade que ele teve. Ele não vai ter um upgrade tão grande assim. Ele vai aumentar a sua periculosidade. Ele vai aumentar a agressividade do seu dano. Então isso aí é óbvio, mas a resistência a dano que ele vai ter, eu acredito que não vai salvar ele na maioria das lutas. Vai ter uma luta ou outra que talvez possa salvar, mas a maioria das lutas não. Então, no quesito DPS, ele vai melhorar, mas com suas fraquezas. Então ele vai continuar com a mesma gameplay, com mais DPS. Ou nem, quais é são o aumento de DPS que o Milo vai ter mesmo? Se alguém tirar da invisibilidade o Milo, que é a coisa mais fácil que tem, né? É o Milo perder a invisibilidade hoje no meta. Ele vai ter um aumento de 20% do seu dano, do seu ataque físico. Né? Vamos ver como que vai estar tá aí no PTBR. E também ele vai dar um ataque extra só, né? ataque ataque extra só e ele vai começar a aplicar sangramento com 50% de chance. Então, o Milo começando principalmente a dar ataques em área, ele poderá aplicar sangramento em todo mundo, com 50% de chance para cada ataque. Então, se ele fica faltando um pouquinho de pontos de vida lá, ele conseguir aplicar lá três, quatro sangramentos, por exemplo, já que ele consegue muitas builds e dar seis ataques, acaba que ele né? esse 3, 4 sangramentos aí pode finalizar aqueles pontos de vida que ele não conseguiu eliminar, ou porque o inimigo tava lá é, com alguma proteção, Shun Sapuri, Shun Divino, se tinha que eliminar o Shun Divino primeiro, por exemplo, e por aí vai. Só que aí a minha maior reclamação, que eu acredito que deva ser da maioria também, é que ele só joga bem com o Chum divino. Então se você não tá afim de jogar com o Chum divino, fica triste. Eu sei que não são muitos jogadores que são hypados com a June igual eu. Eu jogo com o Milo divino com o June, ele funciona legal, tá? Provavelmente eu vou trazer builds de Milo com... com... A June, né? Que eu, eu prefiro jogar com a June, né? Com o Milo Divino. Tem que banir o Thanatos, né? Óbvio. Aí, banir o Thanatos, você consegue jogar com a June, Se você não banir o Thanatos, se tiver com a o, o Milo elimina todo mundo no zóio do Thanatos. Mas a gente vê que o hype tá muito, muito pequeno mesmo. Para o nosso escorpião aí, que deve chegar. Acredito eu na semana que vem, já que é um CR por mês e até hoje não chegou o CR de fevereiro. Então deve chegar aí no finalzinho do mês, junto com o Asmith, eu acredito que vai chegar nos duelos sagrados. O próximo é o nosso Shura Sapuri, né? Recebeu um buff aí, vou falar, né? Vamos imaginar que é um buff, como a maioria tem a expectativa, como eu gostaria que fosse também, um buff no, no Shura, porque eu joguei com ele e ainda não achei o AP. Apet... Né? Obviamente nos duelos sagrados tem um problema de não ter o banimento. Então, com o banimento é uma build mais fácil de jogar. Porque se jogar contra o Titanathus, isso daqui também é complicado. né? Então, tira o Titanathus sua build, bane o Titanathus do inimigo. Que o Shun vai ser melhor. E o Shun também incomoda bastante. Mas você também seria muito interessante jogar com o Shun MM nessa build também. para dar o duplo turno. Né? né? Precisa de um duplo turno. Então o um Shun é melhor do que um Aiolus. Mas vamos lá. Aqui a galera tá achando 30%, tá animada aí com o nosso Shura Sapuri, tá? É, mais ou menos um terço também, né? 29%. Tá achando aí o Shura. Vai ficar aí um mediano, lembrando que o Shura eu acho... Hoje eu já considero ele mediano, mas mais off-meta. Então seria um off-meta até competitivo, mediante os banimentos estratégicos também, tá? E um das estrelas, né? Continuará onde está, então tem ainda uma boa porcentagem de jogadores, né? Quase um terço, né? Que a gente tem que diminuir isso daqui também, é dividido por 3, né? Essa parte aqui, já que o 5,4 é o mesmo número, 1 um e 2 é o mesmo número e o mediano é um número isolado aqui. Então daria mais, aumentar mais 6% aí dos demais. Então, se a gente aumentar mais 6% aqui dos demais, daria 36%, muito hypado, 35%. Achando que ele vai ficar mediano, e 28% achando que ele vai ficar aí bem flopzinho, né? Tipo se assim, continuar do jeito que está. Mas a gente vê que o, o hype da galera pro Shura Sapuri tá muito maior do que o do Milo Divino, né? Então, o, o Milo tá com um hype muito ruim, né? Do, do seu CR. É, eu sei que a maioria dos criadores de conteúdo também que eu vi, review, incluindo eu. Eu, por exemplo, não hypei muito o Milo, mas adoraria jogar com ele. Eu, eu poderia jogar com ele hoje no meta mesmo, eu até trouxe o um vídeo aí do Milo vencendo com ele. E o Shura, o que eu mais gosto do Shura é porque ele vai trazer personagens, né, mais muito off-meta, pelo menos jogáveis, né? É um Kardia, é um Milo, escorpião, até mesmo uma exclamação de Atena pode ser beneficiado com esse buff, né? Até temos certeza, estou esperando a atualização que vai chegar amanhã, talvez aí no servidor chinês. Vamos ver se ele vai continuar com esse buff. Se ele continuar com esse buff, quer dizer que não é bug mesmo, tá? Então, muito hype aí no Shura. Eu estou bem empolgado, eu sou super a favor de balanceamento de personagens que não estão OP demais. Quanto mais ruim é o personagem, mais hypado eu fico com o buff dele. O Shura. Né, o legal do buff dele é tem os outros personagens, mas tem muitos aqui que eu adoraria aí um buffzinho, né? Mas eu sei que a GT vai focar mais né? focar mais em personagens inéditos do que personagens antigos. Porque talvez bufar um personagem antigo pode tirar o brilho do personagem novo. Sacou o espírito da coisa? Então, eu entendo também se lado deles não quererem buffar. Mas eu queria buffar. E eu quero eles serem bufados, enfim. Gold Cross... Então vamos lá, nem que seja para reforçar o lançamento de algum personagem, eu acho que é super válido. Ok, o Asmita está aqui na tela, vamos lá. O Asmita tem muito, muito poucos jogadores tá achando que o Asmita vai ser interessante para o meta, né? Cerca de 11% que vai ter, dividindo isso aqui, né? Vai dar mais 3%, então vai dar 14% da galera animada aí com o Asmita. é uma... Margem muito, muito baixa mesmo. e O que surpreende é a quantidade de jogadores que não tá com muita expectativa no Asmita, né? Cerca de 38% mais 3, 41%, né? Achando que o Asmita vai ser mediano e 40, 41% mais 3%, 44% vai achar que o Asmita vai ser flop. Eu acho a quantidade de achar o Asmita flop assustadora né não sei o que que a galera tá vendo aí que o asmita é tão ruim assim eu tenho uma expectativa que ele pode ser mediano eu, está, eu estou nisso daqui depende muito do meta depende muito dos manimentos né para você forçar com o inimigo use builds de custo de energia mais elevado o asmita também vai ser aquela estratégia dos controles que e também do, do surpresinha você não mostra que você usa o asmita Teve lá duas vitórias, o Asmita sumiu da sua lista de vitórias, você usa ele para o inimigo ser pego, desprevenido, e aí ele usa gastador de energia, o Asmita dá uma mitada melhor. Mas o Asmita é aquele personagem que depende muito dos inimigos. É a, mesma, a mesma vibe, né? Do cheque de Vist, que hoje é um controle, que vai né, parecer muito o Asmita. o Asmita. Ao contrário do silêncio, o Asmita vai colocar o... Qual é o nome do negócio lá? O impedir que dá ataques passivos e ele vai dar os MDC. Sendo que os MDC do Asmita é mais interessante, eu acho, que o do Shaka, Porque o do Shaka depende de acertar também nos laterais, que até mesmo é fácil de acertar, mas ele vai o MDC 1, depois o MDC 2, depois o MDC 3, né? Então, o, pelo menos o Asmita, no MDC todos são um. Se aplicou é o MDC1, ou seja, bloqueia custo 2 ou mais. Então, esse debuff das mitas é mais legal. Mas, cara, é muito triste ver aí que a galera tá com pouco hype do Asmita. Eu não sei se ele vai sofrer mais uma atualização. Eu acho que não, porque não saiu essa semana. É, nota de autorização falando sobre o buff do Asmita, vamos ver se ele vai chegar no banner e vai chegar lá alguma alteração dele ou não, eu tô com expectativa que não, eu não acho ele um personagem ruim, mas não acho ele um personagem quebrado, eu acho ele um personagem ok, né, melhor do que o Aiolos, por exemplo, né, eu sei que o Aiolos, ele aparece aí às vezes no meta, teve um vídeo recente aí que ele apareceu quase que eu perdi lá, acho que foi um vídeo do Milo Divino no PVP mesmo, que... Eu trouxe semana passada para vocês, mas o Asmito eu acho que, por exemplo, vai parecer mais do que o nosso Ayolo divino. Não aparece ser um personagem essencial, né? Ele não traz nada tão inédito quanto um. um como é que fala? Um Ayakus ou um Camus divino é capaz de fazer, além dele neutralizar as passivas, mas cada um com as suas exclusividades, né? Então. O Camus tem lá o acerto de status, dependência do... Eu posso fazer um comparativo, depois eu vou fazer um comparativo aí. Camus, Ayacos e Asmita. Asmita, com, é... o que, que ele tem de vantagem ou desvantagem perante aos metacontrole hoje, que é o Ayakos e o Camus Divino, né? Poderia ter entrar o Oneiros, talvez, aí na vibe, mas não sei se não vai ficar o vídeo ainda mais longo. Mas é isso, galera. O meu veredito, avaliando aqui, então, essa enquete. Que março promete... Pouco hype, né? Referente ao Milo e referente ao Asmita, o hype tá muito, muito baixo mesmo. Principalmente aí do Asmita, que é um personagem novo que é o a galera mais hype. O Shura, ele tá com um hype mediano, né? Como a gente pode ver aqui. Se somar aí os top, o 4, o bom e o mediano, ele passa de 50%. Foi o um único que passou de 50% aqui, né? dos 5, 4 e 3 estrelas. Então a expectativa maior é do Shura, ao invés do Asmita, de acordo com o resultado dessas enquetes. Então, e o Shura não é um personagem que muitos jogadores querem investir, porque até mesmo ele é um personagem caro né, é um personagem que joga aí com no mínimo 20 livros, dá para jogar com menos né, mas enfim, dá para jogar ele só com dando triplo turno seu buff receber, mas ele no DPS tem que a segunda skill de preferência para o nível 5 né? Um cinco, cinco dá para jogar aí com um churinha, né? Então assim, é meio assustador, né? Ver aí é, essas mudanças que a Tencent está planejando para o global. De alterações em personagem, pelo menos vai ser três alterações caso o Buff do Shura chegue também. E eu acho que vale muito a pena o Buff do Shura chegar pelo CR pouco receptivo do Milho Divino e pelo pouco hype que o Asmita vai trazer para o servidor global também. A vantagem disso é que tem sempre aquela galera que olha para o lado positivo, que é algo que eu gostaria também compartilhar com vocês, que sempre compartilho, é se o personagem é ruim, é bom que você consegue guardar recursos para um futuro personagem ou investir em algum personagem meta que você ainda não tem ainda na sua conta, né? Inclusive, se você não sabe aí quem são as melhores opções, de acordo com a minha análise de PVP com o que eu jogo também, todos é Tier 1 e Tier 2, vale super a pena aí fazer um investimento, eu vou deixar aí o vídeo para quem não viu da Tier List de Fevereiro barra Março, porque... Como a gente tá vendo, não deve ter muitas alterações, né? Então, deve manter em fevereiro e março o mesmo meta. Então, dá uma colada nesse vídeo aí que poderá abrir um pouquinho mais a sua mente para quem pode ser o próximo personagem, tá certo? E é isso, vou ficando por aqui. Apresentado aí o resultado da enquete. Não estimulante, né? Não muito hypado, mas a gente tem essa vantagem, né? Pelo menos personagem ruim, dá para guardar recursos para investir em personagens que a gente já passou e não conseguimos investir tanto no quesito CR quanto no quesito de personagens metas aí que passou igual foi aí o maior divino que muitos esquiparam também ou guardamos recursos para o próximo personagem que até mesmo daqui dois meses teremos mais um ss X né para quem não tá ligado aí abril é o mês para abril maio né é o mês para o próximo SSX, tá certo então é isso vou ficar por aqui e a gente se vê no próximo vídeo fui